vou bem e vou ligado, com respeito e com cuidado. Vou pensando nas pessoas e a gente vai de boas. Vou sorrindo, bem tranquilo. E você, como você vai? Vou dirigindo, feriadão, sempre com educação. Vou fazer a minha parte, vou tentando ajudar. Vou falando pra geral, todo mundo é igual. Eu vou pegar um voo. Vou a pé pra estação e espero o trem chegar. Vou de fone no ouvido para não atrapalhar. Vou na chuva devagar, e você, como você vai? Vou seguro, com certeza, o caminho é uma beleza. Vou prestando atenção, eu não dou mole não. Vou ceder o lugar, quando precisar, eu vou de VLT. Vou curtindo, vou contigo, e você, como você vai? Um bom caminho depende de todos. Como você vai? CCR, viva seu caminho! O melhor certificado é alguém poder voltar a competir. É ouvir a risada de quem você nem conhecia. É voltar a receber um abraço. Em 40 anos, milhares de mineiros certificaram a rede MATD de saúde. Agora, o certificado é outro. Toda a rede tem o selo JCI, o mais importante do mundo para hospitais. Isso garante que seguimos os padrões mais exigentes. Para você ficar bem. Quando eu te vejo, paro logo em teu olhar. O meu desejo é que eu possa te beijar, sentir seu corpo me abrigar em seu calor. Pois o que eu quero é ganhar o seu amor, e fico assim querendo seu prazer. Eu não resisto um minuto sem te ver. Sua presença alegra meu coração. Foi pra você que eu fiz essa canção. Vem meu amor, me tirar da solidão. Vem meu amor, me tirar da solidão. Vem para o Olodum, vem dançar no pelô. Amor, chega pra cá, me dá a mão. Vem, meu amor, me tirar da solidão. Vem, meu amor, me tirar da solidão. Vem para o Olodum, vem dançar no pelô. Vem, meu amor, chega pra cá, me dá a mão. Vem, meu amor, me tirar da solidão. Vem, meu amor, yeah, yeah. Vem, meu amor. Oi, gente! Estamos aqui mais uma vez para dar início à nossa Flipelô, a Festa Literária Internacional do Pelourinho. Este ano, trazemos uma homenagem ao escritor Graciliano Ramos, este ícone da literatura brasileira, que tinha uma relação muito estreita com o nosso patrono Jorge Amado. Por isso, estamos aqui dentro do acervo de Jorge Amado para convidar vocês para virem viver a Flipelô. A Flipelô 2021 é apresentada pelo Ministério do Turismo, através da Secretaria Especial de Cultura e pelo Instituto CCR. Eu quero agradecer muito ao SESC, que tem sido nosso parceiro co-realizador em todas essas edições, e à comunidade do Pelourinho, que abraça a festa de uma forma muito especial. Eu quero também registrar aqui o nosso agradecimento aos patrocinadores, que fazem com que o sonho de trazer a literatura como protagonista no Centro Histórico de Salvador se torne realidade. Então, queremos agradecer ao Mater Dei, Prefeitura de Salvador e a Secretaria de Turismo do Governo do Estado da Bahia. Nosso muito obrigado. É com muita satisfação que, mais uma vez, o SESC, a Fundação Casa de Jorge Amado, em conjunto, promovem a 5ª edição da Festa Literária Internacional do Pelourinho, a nossa Flipelô. Uma iniciativa que foi uma conjunção de ideias entre a Fundação e o SESC, que deu muito bom resultado. E desde sempre nós pensamos que a nossa Bahia, a nossa Salvador, e principalmente o nosso sítio Pelourinho, precisava de uma coisa desse porte para se afirmar cada dia mais como um local que tem o berço da civilização brasileira, vamos chamar assim, e que é o início da nossa capital, né? Um dos pontos mais importantes da nossa capital pelo valor histórico e tudo mais. Dessa vez nós vamos trazer virtualmente grandes nomes da literatura e de todas as outras vertentes da cultura de forma mundial. Temos aqui participantes de Angola, de Moçambique, do México, de Porto Rico,
e de outros países do mundo inteiro. E vamos fazer com que essa festa que se inicia hoje seja realmente mais uma festa de sucesso. É o que nós desejamos e pretendemos já, assim que essa festa terminar, já iniciarmos o planejamento para o ano que vem, certamente totalmente presencial, mas também virtual. Então, eu queria desejar a todos uma boa experiência, que essa feira seja, de novo, o mesmo sucesso das anteriores, com tudo que pode ser feito de segurança ainda para prevenir os efeitos da pandemia, mas é o que nós todos desejamos. Então, mais uma vez, agradecer a todos envolvidos, notadamente aos nossos parceiros da casa, Jorge Amado, que tiveram tanto interesse, tanto trabalho, juntamente com o SESC, todos os nossos patrocinadores, para que isso mais uma vez se tornasse realidade. Nosso país precisa disso, precisa de cultura, precisa de educação. Então, o SESC e a Casa Fundação Jorge Amado estão fazendo a sua parte para que isso aconteça. Então, um abraço a todos e sucesso na nossa quinta festa literária internacional do Pelourinho, a nossa Flipelô. Muito obrigado. Boa noite. É com imensa satisfação que venho ao palco da Flipelô deste ano, aqui na Fundação Casa de Jorge Amado, lugar de afeto e de memória, trazendo em minha companhia um dos grandes nomes da cena teatral da nossa cidade e do nosso país, Arildo Deda. A ele agradeço a honrosa companhia e com ele saudamos a todos os que aqui estão para iniciar as homenagens ao escritor Graciliano Ramos. Sejam todos bem-vindos. Em meados de 1933, Jorge Amado, aos 21 anos de idade, embarcou no Rio de Janeiro num pequeno navio do Lloyd brasileiro, o Conde de Baipendi, rumo ao porto fluvial da cidade alagoana de Penedo, no Rio São Francisco. Seu objetivo único era conhecer pessoalmente Graciliano Ramos, cujo nome naquele ano de 1933 começava a gerar grande burburinho e a ressoar na cena literária do Rio de Janeiro, reflexo dos relatórios enviados por Graciliano ao governo do Estado na condição de prefeito da pequena cidade do interior alagoano, Palmeira dos Índios. A notícia da qualidade literária do romancista alagoano, que a todos havia surpreendido como texto extraordinário, havia sido trazida ao Rio de Janeiro pelo desenhista paraibano Santa Rosa. O romancista baiano desembarcou em Penedo e foi de carro a Maceió, e aí ele diz em sua crônica: a viagem em estrada de terra e buracos durou o dia inteiro. Cheguei à tarde no hotel, tomei um banho, saí em busca do romancista. E Jorge Amado escreve isso na sua crônica O Dia em que Conheci Graciliano, publicada na revista Status, em 1978. Amado encontrou o velho Graça num bar onde tomava café preto em xícara grande, cercado pelos intelectuais da época. Era o centro da roda, o chapéu palheta, a bengala, o cigarro, face magra, sóbrio de gestos. Parecia seco e difícil, diziam-no pessimista. Era terno e solidário. Acreditava no homem e no futuro. Aqui vale acrescentar que é o próprio Jorge que nos lembra da origem do carinhoso epíteto Velho Graça, explicando que, como Graciliano estreou
no meio literário. Aos 40 e poucos anos de idade, seus companheiros de escrita, alguns bem mais moços que ele, sempre o chamaram carinhosamente de velho. Confirmando a cordialidade entre os dois homens que ali estabeleciam amizade, no final daquele mesmo dia, jantavam na casa do escritor alagoano, ocasião em que conheceu Heloísa e as crianças. Graciliano e Jorge Amado tornaram-se amigos até a hora da morte do velho Graça, em março de 1953, quando, à beira do túmulo, o escritor baiano não conseguiu ir além das primeiras palavras do seu discurso de despedida. Afinal, havia acompanhado de perto, com imensa admiração e fraterna amizade, a vida do amigo e sua produção literária, das mais importantes de toda a literatura contemporânea, segundo Amado. Essa profunda amizade entre os dois escritores, moeda de câmbio alto, reservada para alguns, segundo Jorge, consolidou-se em novembro de 1957, 4 anos após a morte do velho Graça, com o casamento de Luísa Ramos e James Amado, misturando sangue e estreitando os laços entre as duas famílias. Foi a leitura entusiasmada de Caetés, primeiro romance de Graciliano, que motivou a viagem de Jorge Amado para conhecer o escritor alagoano. Naquele mesmo ano de 1933, era inaugurada a trajetória do escritor Graciliano Ramos, homenageado nesta Flipelô. Com pouco menos de 40 anos de idade, nascido e criado no interior de Alagoas, a capacidade de observação crítica do cotidiano e o hábito da leitura contumaz possibilitaram ao escritor alagoano escrever Caetés, deslocando ficcionalmente para o vilarejo de Palmeira dos Índios da década de 20 as múltiplas manifestações da miséria humana e os costumes de uma cidadezinha sem árvores, sem sorrisos, muito suja e escavacada, como diria o autor em um dos seus relatórios. Aqui, sob o calor intenso, personagens suados, viventes de um ambiente abafado e vagaroso, de dissimulações e intrigas miúdas, logo esquecidas em nome do falso bem-estar da convivência política e social, dedicam-se ao jogo de bilhar, ao pôquer, ao xadrez, ao leilão, ao júri, à procissão, à religião, à maledicência. Caetés condensa observações com precisão e sem excessos ou maniqueísmo. Fixa no meio físico urbano e provinciano a vida morna e estreita da decadência moral. Caetés é o livro da cidadezinha do interior, habitada por gente mofina e insignificante, todos medíocres, pobres diabos, alguns perniciosos, porém bons paroquianos do padre Atanásio, com a vida alimentada no fuxico cotidiano pelo literato fracassado, o marido enganado, o farmacêutico sórdido, o médico complicado, o promotor imbecil, o padre ignorante, o beberrão, as beatas, as prostitutas,
O Assassino Inocentado e As Mulheres Histéricas. Romance de uma sociedade mesquinha, de gente selvagem, ligeiramente polida por uma tênue camada de verniz vista pelo olho irônico do observador. Imagens feias que recriam um ambiente feio e asfixiante, de sossego sufocante, que se alimenta da vida alheia da mesma forma que os caetés se alimentavam de carne humana. Construído com irresistível ironia, o personagem central, João Valério, é um tímido contador que não ousa enfrentar as pressões da organização social vigente para não perturbar a serenidade e a ordem da pacata vidinha local. Decorreram mais de 3 meses. Passé é sócio da casa que Vitorino não pode dirigi-la só. Luísa é hoje comanditária. A razão social não foi alterada. Abandonei definitivamente os caetés. Um negociante não deve se meter em coisas de arte. Às vezes, desenterro-os da gaveta, revejo pedaços da Alcara, a matança dos portugueses, o Morubixaba de Enduape, ou Canitá na cabeça, os destroços do galeão de Dom Pedro. Vem-me de longe em longe o desejo de retomar aquilo. Mas contenho-me e perco o hábito. Vou quase todas as noites à redação da semana. Não para escrever, é claro. Julgo inconveniente escrever. Limito-me a dar, quando é necessário, algum conselho ao Pinheiro. Há uns verbos que ele estraga, uns pronomes que atrapalha. Escorregadura sem importância. A lembrança da morte de Adrião, pouco a pouco, se desvaneceu do meu espírito. Afinal, não me devo afligir por uma coisa que não pude evitar. A minha culpa realmente não é grande, pois estão vivos numerosos homens que certas infidelidades molestam. E sou incapaz de sofrer por muito tempo. O doutor Liberato falou em nevrose, e eu não tenho razão para pretender saber mais do que o doutor Liberato. Repito isso a mim mesmo para justificar-me. No primeiro romance, Graciliano Ramos traz a mesquinhez e o desespero humanos através de uma visão pessimista de mundo que marcaria o conjunto futuro de sua literatura de ficção e memória. Com ironia e humor mordaz, frases curtas, às vezes reduzidas a uma única palavra, o desencanto é construído e o subentendido adquire impressionante vigor. No ano seguinte, em 1934, quando o velho Graça ainda residia em Maceió, então importante centro cultural brasileiro, era publicado seu segundo romance, São Bernardo. Estava fixada a importância do novo escritor, tanto para a crítica quanto para os leitores brasileiros. Cuidadoso com a escrita, sensível perscrutador da condição humana e excelente pintor de paisagens do seu local de origem, firmava-se Graciliano Ramos como mestre do romance de 30. Eis a apresentação que o personagem narrador faz ao início deste segundo romance do escritor alagoano.
Começo declarando que me chamo Paulo Honório, peso 89 quilos e completei 50 anos pelo São Pedro. A idade, o peso, as sobrancelhas cerradas e grisalhas, este rosto vermelho e cabeludo têm rendido muita consideração. Quando me faltavam essas qualidades, a consideração era menor. Para falar com franqueza, o número de anos assim positivo e a data de São Pedro são convencionais. Adotos porque estão no livro de assentamento de batizados da freguesia. Possuo a certidão que menciona padrinhos, mas não menciona pai nem mãe. Provavelmente eles tinham motivos para não desejarem ser conhecidos. Não posso, portanto, festejar com exatidão o meu aniversário. Em todo caso, se houver diferença, não deve ser grande, mês a mais ou mês a menos. Isso não vale nada. Acontecimentos importantes estão nas mesmas condições. Sou, pois, o iniciador de uma família, o que, se por um lado me causa alguma decepção, por outro lado me livra da amassada de suportar parentes pobres, indivíduos que de ordinário escorregam com uma sem-vergonheza da peste na intimidade dos que vão se trepando. Para o protagonista Paulo Honório, perverso utilitarista, o próximo lhe interessa na medida em que está ligado aos seus negócios e na ética dos números. Não há lugar para o luxo do desinteresse, como afirma Antônio Cândido em seu Ficção e Confissão. A verdade é que nunca soube quais foram os meus atos bons e quais foram os maus. Fiz coisas boas que me trouxeram prejuízo. Fiz coisas ruins que me deram lucro. Mais adiante, no capítulo 21, Paulo Honório é confrontado com a impossibilidade de tudo dominar. Quando dei acordo de mim, a vela estava apagada e o luar, que eu não tinha visto nascer, entrava pela janela. A porta continuava a ranger. O nordeste atirava para dentro da sacristia folhas secas que farfalhavam no chão de ladrilhos brancos e pretos. O relógio tinha parado, mas julgo que dormi horas. Galos cantaram. A lua deitou-se, o vento se cansou de gritar à toa e a luz da madrugada veio brincar com as imagens do oratório. Ergui-me. O espinhaço doído da posição incômoda. Estirei os braços, moído, como se tivesse levado uma surra. Saí, dirigi-me ao curral, bebi um copo de leite. Conversei um instante com Marciano sobre as corujas. Em seguida, fui passear no pátio, esperando que o dia clareasse de todo. Realmente, a mata enfeitada de paus d'arcos estava uma beleza.
3 anos de casado. Fazia exatamente 1 ano que tinha começado o diabo do ciúme. A serraria apitou. As suíças de seu Ribeiro surgiram a uma janela. Maria das Dores abriu as portas. Casimiro Lopes apareceu com uma braçada de hortaliças. Descia o açude, derreado, as cadeiras doendo. Ai, que noite! Despia-me entre as bananeiras, meti-me na água, mergulhei. E nadei. Quando cheguei a casa, o sol já estava alto. O espinhaço ainda doía. Que noite! Subindo os degraus da calçada, ouvi gritos lá dentro. Que diabo de chamego é esse? Entrei apressado, atravessei o corredor do lado direito e no meu quarto dei com algumas pessoas soltando exclamações. Arredei-as e estaquei. Madalena estava estirada na cama, branca, de olhos vidrados, espuma nos cantos da boca. Aproximei-me, tomei-lhe as mãos, duras e frias. Toquei-lhe o coração, parado. Parado. São Bernardo penetra sem pudor na natureza dos personagens que compõem os universos da narrativa, operando o que Antônio Cândido chamou de vivissecção moral. Para além disso, traz a crítica aos conflitos sociais do Nordeste, pautados particularmente nas relações de poder do dono da terra com relação ao trabalhador. Das cancelas para dentro, ninguém mija fora do caco, diz Paulo Honório. Além disso, esse segundo romance de Graciliano reflete a preocupação do escritor em escrever seu texto em língua brasileira. Em carta escrita à sua mulher Heloísa, em 1º de novembro de 1932, o escritor escreve: São Bernardo está pronto, mas foi escrito em português, como você viu. Agora está sendo traduzido para brasileiro. Um brasileiro encrencado, muito diferente desse que aparece nos livros da gente da cidade. Um brasileiro de matuto, com uma quantidade enorme de expressões inéditas, belezas que eu mesmo nem suspeitava que existissem. O desfecho de São Bernardo marca o abalo do desejo de domínio do proprietário. Paulo Honório se confronta com o fracasso, o abandono, vítima de uma profissão que o desgraçou, da economia esfacelada, da incapacidade afetiva e de produzir o livro que tinha em mente. Emoções indefiníveis me agitam.
Inquietação terrível, desejo doido de voltar, de tagarelar novamente com Madalena, como fazíamos todos os dias a esta hora. Saudade? Não, não é isso. É antes desespero, raiva, um peso enorme no coração. Passados 2 anos da publicação de São Bernardo, mais precisamente no dia 3 de março de 1936, Graciliano entregou o manuscrito do seu terceiro romance, Angústia, à datilógrafa Dona Geni. No mesmo dia, às 19 horas, foi levado de casa, detido pelo Estado Novo. Foi levado para Recife e, subsequentemente, ao Rio de Janeiro, passando 10 meses privado da liberdade. Enquanto estava preso, o romance foi publicado. Trata-se da história de Luiz da Silva, personagem que, sob o signo da angústia, reflete o abafamento e a dor psicológica do autor perseguido. Falta-me tranquilidade, falta-me inocência. Estou feito um mulambo que a cidade puiu demais e sujou. Angústia, que Antônio Cândido chamou de romance de carne torturada, é construído sob o signo da morte, da ruptura, da perda, da decadência. Signos constantemente pautados pela repetição, pelas idas e vindas, pelo fluxo da consciência de Luiz da Silva, narrador marcado pelas atribulações da vida e assombrado por defuntos. A monotonia do ambiente reflete-se em todos os lugares e nas criaturas que detesta. Levantei-me há cerca de 30 dias, mas julgo que ainda não me restabeleci completamente. Das visões que me perseguiam naquelas noites cumpridas, umas sombras permanecem. Sombras que se misturam à realidade e me produzem calafrios. Há criaturas que não suporto. Os vagabundos, por exemplo. Parece-me que eles cresceram muito e, aproximando-se de mim, não vão gemer peditórios. Vão gritar, exigir, tomar-me qualquer coisa. Certos lugares que me davam prazer tornaram-se odiosos. Passo diante de uma livraria, olho com desgosto as vitrinas, tenho a impressão de que se acham ali pessoas exibindo títulos e preços nos rostos, vendendo-se. É uma espécie de prostituição. Um sujeito chega, atenta, encolhendo os ombros ou estirando o beiço, naqueles desconhecidos que se amontoam por detrás do vidro. Outro larga uma opinião à toa. Basbaques escutam, saem. E os autores resignados mostram as letras e os algarismos, oferecendo-se como mulheres da Rua da Lama. Vivo agitado, cheio de terrores, uma tremura nas mãos, que emagreceram. As mãos já não são minhas.
São mãos de velho, fracas, inúteis. As escoriações das palmas cicatrizaram. Penso em indivíduos e objetos. O diretor, o secretário, políticos, sujeitos remediados que me desprezam porque sou um pobre diabo. Tipos bestas. Ficam dias inteiros fuxicando nos cafés e preguiçando, indecentes. Quando avisto essa cambada, encolho-me, colo-me às paredes como um rato assustado, como um rato, exatamente. Fujo dos negociantes que soltam gargalhadas enormes. Discutem política e putaria. Ao matar o gordo Julião Tavares, Luiz da Silva assassina um parasita burguês, de discurso empolado e arrogância de pavão. Resumo de tudo o que oprime o protagonista de angústia. O dinheiro fácil, o berço de ouro, a convivência social, a mediocridade intelectual, o poder de corromper e sair ileso. Conforme escreveu nosso saudoso Hélio Pólvora em artigo no jornal A Tarde, em 1992. Foi por aquele tempo que Julião Tavares deu para aparecer aqui em casa. Lembram-se dele? Os jornais andaram a elogiá-lo, mas disseram mentira. Julião Tavares não tinha nenhuma das qualidades que lhe atribuíram. Era um sujeito gordo, vermelho, risonho, patriota, falador e escrevedor. No relógio oficial, nos cafés e noutros lugares frequentados, cumprimentava-me de longe, fingindo superioridade. À noite, chegava-me à casa, empurrava a porta e, quando eu menos esperava, desembocava na sala de jantar, que não sei se já disse, é o meu gabinete de trabalho. E lá vinham intimidades que me aborreciam. Linguagem arrevesada. Muitos adjetivos, pensamento nenhum. Conheci esse monstro numa festa de arte no Instituto Histórico. Em resenha publicada sobre angústia no Boletim de Ariel, em novembro de 1936, Jorge Amado escreveu: esse romancista nordestino sabe bem o que quer fazer, porque a impressão inicial que a angústia nos dá é de um livro onde nada é inútil, nada é forçado, onde também nada falta. Sei de alguém que não conseguiu passar da página 30 desse romance com medo de enlouquecer. E esse é o maior elogio que pode ser feito ao romancista que descreve exatamente o processo interior que leva um pobre funcionário público ao assassinato e ao delírio. Mais uma vez, eu quero dizer aqui uma coisa que já escrevi a respeito de Graciliano Ramos. Os romancistas, em geral, nos dão diversas sensações fortes ou amáveis.
nos comovem, por vezes nos fazem chorar, nos revoltam, nos põem melancólicos, enfim, fazem muita coisa. Porém, o romancista de angústia nos arranca o estômago, nos põe meio alucinados, doentes, enrarecidos, nervosos. Todas as sensações juntas ele nos dá. Aí é que está a sua força. 5 meses depois da publicação de Angústia, Graciliano foi libertado no Rio de Janeiro, em janeiro de 1937. Em 1938, Vidas Secas vem a público, resultado da competente reunião de contos esparsos e isolados que Graciliano publicou em jornais. Jorge Amado se recorda do amigo, escrevendo esse romance entre sucessivos cigarros e grandes xícaras de café. Retoma o tema que parecia esgotado das secas, do árido sertão, de retirantes, dando à nossa literatura uma de suas obras-primas. Livro de densidade incomum, de raro equilíbrio, de comovedora beleza. Vidas Secas ganhou o mundo e tornou-se o romance de Graciliano mais traduzido e publicado no estrangeiro. O primeiro capítulo, Mudança, nos traz a chegada de Fabiano, Sinha Vitória, os meninos mais velho e mais novo, a cachorra baleia e um papagaio, que não chega a se acomodar com a família na próxima parada. É comido para que possam aplacar a fome. No último capítulo, Fuga, a família mais uma vez é forçada a buscar outras paragens, fugindo da seca. Apesar do movimento circular de mudança e fuga, além das agruras da família, que parecem nunca ter fim, ao contrário dos 3 romances anteriores, Vidas Secas traz um horizonte de esperança, conforme nos mostra a cena clássica do delírio que antecede a morte de Baleia. Uma sede horrível queimava-lhe a garganta. Procurou ver as pernas e não as distinguiu. Um nevoeiro impedia-lhe a visão. Pôs-se a latir e desejou morder Fabiano. Não poderia morder Fabiano. Tinha nascido perto dele, numa camarinha sob a cama de varas, e consumir a existência em submissão, ladrando para juntar o gado quando o vaqueiro batia palmas. A tremura subia, deixava a barriga e chegava ao peito de Baleia. Do peito para trás era tudo insensibilidade, esquecimento. Mas o resto do corpo se arrepiava. Espinhos de mandacaru penetravam na carne meio comida pela doença. Baleia encostava a cabecinha fatigada na pedra. A pedra estava fria.
Certamente, sim, a Vitória tinha deixado o fogo apagar-se muito cedo. Baleia queria dormir. Acordaria feliz num mundo cheio de preás. E lamberia as mãos de Fabiano. Um Fabiano enorme. As crianças se espojariam com ela, rolariam com ela num pátio enorme, num chiqueiro enorme. O mundo ficaria todo cheio de preás, gordos, enormes. É no delírio da cachorra baleia que Graciliano Ramos deixa registrado seu desejo de um mundo melhor e mais justo. O homem seco e pessimista encerra seu último romance com esperança e profunda delicadeza. Não sentia a espingarda, o saco, as pedras miúdas que lhe entravam nas alpercatas, o cheiro de carniças que empestavam o caminho. As palavras de Sinhá Vitória encantavam-no. Iriam para diante, alcançariam uma terra desconhecida. Fabiano estava contente e acreditava nessa terra, porque não sabia como ela era nem onde era. Repetia docilmente as palavras de Sinhá Vitória, as palavras que Sinhá Vitória murmurava, porque tinha confiança nele. E andavam para o sul, metidos naquele sonho. Uma cidade grande, cheia de pessoas fortes. Os meninos em escolas, aprendendo coisas difíceis e necessárias. Eles dois, velhinhos, acabando-se como uns cachorros inúteis, acabando-se como baleia. O que iriam fazer? Retardaram-se temerosos. Chegariam a uma terra desconhecida e civilizada. Ficariam presos nela. E o sertão continuaria a mandar gente para lá. O sertão mandaria para a cidade homens fortes, brutos, como Fabiana, Sinhá Vitória e os dois meninos. Tal qual o desejo de Fabiano e Sinhá Vitória, que não chega de fato a se concretizar para o leitor, Vidas Secas realmente ganhou o mundo, traduzido para uma gama de línguas e para o cinema brasileiro. No prefácio à edição portuguesa do romance para a editora Portugália, em 1965, Jorge Amado escreve: sertanejo feito de uma só peça, um caráter, uma consciência. Não foi só um grande escritor, foi um grande homem. Em cargos de governo, diretor da imprensa oficial ou secretário de educação em seu estado, nas pensões baratas da Rua do Catete, no Rio, nas celas das prisões, na trágica promiscuidade da colônia correcional,
Na banca de jornal, corrigindo originais de jornalistas famosos, no tempo final da enfermidade terrível, ganhou sempre uma dignidade exemplar de homem e de cidadão. Pessimista em relação aos políticos e à vida literária, foi extraordinária sua confiança no povo, sua fidelidade à literatura. Homem de quebrar, jamais de dobrar-se, sem vaidade, mas de profundo orgulho, reservado e mesmo tímido em certos momentos. Soube, no entanto, não se isolar da vida e dos homens, não fugir às obrigações impostas por seu tempo dramático. Esse homem magro no físico e no uso das palavras, tecelão de textos secos, dos quais procurou extrair qualquer gordura, verdadeiro senhor dos segredos da linguagem literária, para usar as palavras de Alfredo Bose, soube penetrar com precisão e concisão os meandros da natureza humana e a trágica geografia da miséria do campo e da cidade. Graciliano Ramos, para quem a palavra foi feita para dizer e não para enfeitar, deixou-nos uma literatura dotada de forte dimensão estética que nos permite refletir sobre a nossa própria miséria. A literatura foi para ele a grande arma na luta contra a opressão, manifestada nas mais diferentes formas, sem sentimentalismos ou lugar comum. Esse homem, para quem a amizade era moeda de câmbio alto, reservada para alguns, que começou a escrever já maduro e que morreu cedo, em plena força criadora, esse Graciliano Ramos, do interior das Alagoas, com algo de senhor feudal e de cangaceiro reivindicador, foi um dos homens mais doces e ternos que conheci, dos mais fiéis aos seus amigos. Com essas palavras de profundo apreço de um amigo em relação ao outro, isto é, de Jorge Amado em relação a Graciliano, vou ficando por aqui, desejando sucesso para Flipelô e deixando meu abraço à Fundação Casa de Jorge Amado, na pessoa de Ângela Fraga e Beth Capinã. Espero que a Flipelô possa dar ao público a oportunidade de conhecer um pouco mais sobre o escritor Graciliano Ramos.